Denise. Denise. Hey, Ei, Denise. Denise. Wave your hand. Deixa eu ver sua mão aí. Wave your hand. Cadê Dr. Forbes, você? sister. A irmã do Dr. Forbes. Alguém preparou o relógio ali? Eu pedi para Deus, eu não quero. Não, eu não queria falar, não falei para ele, eu não quero fazer, mas eu falei para Deus que eu não queria simplesmente ensinar. Mais uma mensagem. Eu queria ser uma mensagem. Eu disse: nós temos a tendência de falar sobre muitas coisas que estão acontecendo no corpo de Cristo, na Bíblia. Ensinamos muitas coisas que são supostas acontecer. Mas eu disse: eu não quero fazer isso essa vez. Eu não quero dar uma boa mensagem para as pessoas terem boas anotações e aí a gente acabou, porque não é assim que eu vejo feito. Então eu falei para Deus, eu quero ser uma mensagem. Então, às vezes ele fica um pouco silencioso, não fala muito. Você continua a ficar no caminho que ele colocou você antes, até que ele te dê instruções para ir mais adiante. Fique no caminho que ele te coloca antes dele te dar novas instruções. Se você escolhe. Vai ser destruição. Você escolhe destruição toda vez que você sai das instruções de Deus. Eu anotei tudo aqui para eu falar. Eu falei, eu vou fazer isso, eu vou falar, vou dar o título para isso. E eu falei, e eu fiquei assim maravilhado quando o apóstolo começou a falar sobre os homens. Ele falou, eu espero que é a última vez, ele espera que seja a última vez. E eu falei, no que eu penso, não precisa me deixar, você não precisa se preocupar comigo, eu não vou embora. Não, não bate palma, não. Não, isso não é para aplauso. Você não tem que se preocupar comigo escolher algo diferente. Eu falei, eu fiquei empolgado porque o Senhor começou a me mostrar onde eu estava lá. Ele falou, você sai, mas você não sabe. Você nem reconhece. Deus, eu não sigo ele porque eu sou relacionado com ele em sangue. Poderia ser assim quando eu era criança, porque eu não entendia. Onde eles foram era onde eu ia. O que eles faziam é o que eu fazia. É por isso que eu aprendi com eles. Mas quando eu me tornei um homem, eu coloquei as coisas de criança de lado. Eu não sigo por força. Eu não sigo por causa de força. Eu não sigo porque faz o que eu mandei você fazer. Porque eu disse para você fazer. Sabe que os pais falam assim? Não me questiona, porque eu falei assim. Não é mais. Agora eu tenho uma escolha. Então, eu me graduei, deixei de ser. Vocês têm que pegar o que eu estou falando agora. Eu deixei de ser um filho físico para um filho com semelhança de Deus. Me graduei, graduando. Ele disse: você está fazendo agora? Você está fazendo agora? Eu falei para os meus amigos. Vai sangrar um pouquinho essa manhã. E Deus me deixa ensinar dessa forma, porque eu fui ensinado dessa forma. Eu sangrei durante os anos. Eu fui chicoteado durante os anos. Amém. Às vezes no púlpito, às vezes dentro no ambiente, às vezes na estrada, às vezes em lugares onde ninguém mais viu. Take that lick.
E eu não entendia. Eu falei no dia dos pais, eu te agradeço por todas as correções. E eu falei, eu sei que ele é engraçado, mas eu aprecio as correções. Eu aprecio. Quanto mais fortes as correções que você recebe, mais forte conexão você tem. Senta aí, porque eu que tenho... E vice-versa, quanto mais forte a sua conexão, mais forte será a sua correção. Para de ser um bobinho. Não é sobre o que você quer fazer. Fala para mim o que Jesus disse. Ei, faça o que você quer fazer. Onde Jesus disse isso? Eu tenho que chegar a algum lugar aqui. Deixa eu pegar minha espada aqui para... Não tem nada, não é sobre seus sonhos, seus desejos, suas paixões. Não, nada disso que Jesus fala isso no Evangelho. Nós recebemos isso do mundo. Nós recebemos isso do sistema. Então agora nós estamos seguindo algo que não existe. Deus escolheu. Eles fazem piadas sobre... Leroy Júnior era um plano, a Sean era um plano e eu era uma surpresa. Eu falei, surpresa, eu tô aqui. E eu falei pra mamãe, eu ia chegar aqui de alguma forma, vocês ajudaram, eu ia achar um caminho pra chegar aqui. Eu ia achar uma forma de chegar aqui. Junho 27 de 82, eu tava aqui. Mas Deus escolheu me colocar onde Ele me colocou. Pare de desprezar o lugar que você está. E o único motivo que você está desprezando onde você está é porque você está olhando para os outros. Em 2022 tem mais informações, mais decisões, mais escolhas diante de nós do que já teve antes na história da vida. Entenda o que Jesus falou, você fará obras maiores que eu falei, você terá maiores tentações, maiores distrações. Não é uma árvore só que está distraindo, são muitas árvores, florestas por toda parte distraindo. Deus escolheu me colocar nessa linhagem de sangue. Eu descobri o que o reino de Deus era. Eu não vou falar sobre isso amanhã, mas o reino de Deus significa o reino. Ele é o reino de Deus. Ele significa sangue. Você está na linhagem de sangue. Em outro momento eu vou pregar isso. Mas Deus me colocou nessa linhagem de sangue física por um motivo. Eu não escolhi isso. Ele me enviou. Mas você sabe, Jay, isso não significa nada. Isso não significa nada se eu abrir mão das minhas habilidades de escolher. Agora nós vamos falar sobre isso um pouquinho. Sobre abrindo mão da sua habilidade de escolher. Você tem escolha livre. Liberdade de expressão. Todos os homens são criados iguais. Isso não é verdade. Eu vou dizer isso. O apóstolo tem falado sobre construção, vocês lembram, têm ouvido isso? O que acontece quando você começa a construir, você tem que limpar a terra. Você tem que limpar a terra e você tem que começar a cavar. Não tem como você construir em cima de árvores e lixo e eu vou dizer de novo, não tem como você construir em cima do que já está lá. Quando o tempo de construção e o arquiteto, o plano começa a construir a gente, o arquiteto, a terra precisa ser limpada. Você tem que cortar as árvores que você não está, aqueles planos que você planejou todos aqueles anos, que você pensa que Deus chamou você para ser. Got
Tem que limpar o lixo. A gente estava limpando com o jato aqui lá fora. Eu estava limpando lá com aquela água de jato lá fora no estacionamento. A sujeira começou a sair. Você começa a ver, aquilo não é da forma que era. Na verdade, estava limpo ali embaixo. Você não precisa colocar um piso novo. O limpo que está ali, o piso que está ali está limpo, só está sujo, só está coberto. O que você pensa que reconhecimento revelado é? A maior revelação que você vai receber é você mesmo. Mas todo mundo está pegando suas ideias e sua mentalidade e o que eles pensam que você tem que ser desde quando você quis fazer, desde quando era criancinha. Então você tem que deixar ele chegar e limpar a terra. A palavra-chave que eu vejo é deixa ele. Fala comigo, deixa. Fala comigo, deixa. Fala comigo, deixa. Aham. Então você tem que deixar isso acontecer com você. Deixar você mesmo sangrar. Você deixar esses sonhos, esses desejos, essas coisas que você inventou porque alguém te falou que é assim que tem que ser feito, tem que deixar tudo isso sangrar. Nós não sabemos se eles estão vivos até que eles morram. Você não ouviu isso. Você não sabe que está vivo até que morra. Eu vou dizer novamente porque você não está... O que ele está falando? Você não sabe que está vivo até que aquilo morra. A morte é o teste top da vida. Você não sabe que você está vivo até que você morra. Senhor Jesus fala, pega a sua cruz por um motivo. Você vai morrer. Então nós temos que limpar a terra. Mateus 22. Existem lugares que Deus criou para você estar dentro. As escrituras falam que Deus, ele levanta quem ele quer levantar, diminui quem ele quer diminuir. Especialmente em lugares que são altos, pessoas em posições altas, controlando posições altas, que tendem a controlar posições mais baixas, e ali estão os demônios que estão trabalhando através daquelas pessoas. Quando ele fala, a raiz do dia, você me ouve? Eu disse, Deus, remove essas pessoas. Ele falou, mas não tem ninguém para colocar no lugar deles. Ele falou, estou tentando treinar vocês, mas vocês continuam seguindo seus sonhos. Eu estou tentando fazer alguém deixar você levar na terra prometida, te mostrar que você é a terra prometida. Toda criação espera pelo quê? Pela manifestação dos filhos de Deus. Quem são esses? Esses são nós. Somos nós. Note, manifestações não força, não é forçar. É uma progressão, não é progresso, é uma progressão. Existem lugares sim, a sua adoração é fofinha sim, você sabe como orar em línguas. Mas tudo isso leva você para você morrer. Se você termina de fazer isso, você só se sente bem, você não terminou direito, você não concluiu. Nós temos uma tendência de... Porque Deus vai desafiar a gente e muitas vezes através de pessoas que Ele vai fazer isso. Eu quero que Deus me desafie Ele mesmo sozinho. Ok. Continua orando essa oração e depois me fala se isso vai funcionar. Ele vai desafiar você. E você vai ter que tomar decisões. O desafio vai ser a coisa que vai te empurrar para onde vai tirar você de tropeçar. Nós temos a tendência de quando nós somos desafiados muito duramente...
Talvez nem seja uma instrução, a gente fica desafiado, Deus traz para aquela parte que ele está tentando fazer morrer. Você tem que colocar aquele sonho na cruz. Se a cruz foi boa o suficiente para Jesus, ela é boa o suficiente para os seus sonhos, para a sua visão e suas paixões. Eu sou apaixonado por isso. Ninguém se importa. Especialmente Deus. Coloque na cruz. Você tem que gritar para a lição, assim como você grita pela bênção. Ah, eu vim aqui, Deus vai fazer algo para você. Uau, eu vou, ele vai fazer para mim. Uau, me escolhe, me escolhe. Me escolhe, Jesus. Me escolhe, Jesus. Me usa, Senhor. Ok. Aí ele começa, você começa a pegar os pregos para pregoar na cruz. Você consegue sangrar? Apregoa na cruz. Mateus 22, 14, eu acho. Ele fala... Vocês já leram isso? A história está acontecendo ali. O apóstolo falou sobre essa história quando o homem chegou no casamento e estava sem a roupa. Eu falei, como assim? A roupa apropriada, como assim? Talvez, eu vou ler para vocês. Você não lê a Bíblia, vocês não vão saber o que eu estou falando. Versículo 2. O reino de Deus é como um certo rei que foi feito fez um casamento para seu filho e ele chamou os servos para vir para o casamento e eles não vieram. Ele enviou outro servo falando para eles o que tinha feito. Eu preparei o meu jantar, preparei os animais, tudo está pronto, vem para o casamento. Mas eles não fizeram por caso e foram cada um para seu caminho. Seus sonhos. Seu chamado. Deus falou para mim isso. É a minha visão. E um foi lá vender coisas e os que sobraram ficaram pegar os seus servos e foram ele está lendo muito rápido. Lá no Mateus 22, está no versículo 8. Ele falou para... Tem outro lugar, Jesus fala... Você tem os profetas que eu mandei para vocês, vocês mataram. Não é necessariamente que eles mataram eles. Pegou a espada e matou. Não é... Eles mataram eles por arrastá-los. Existe uma pressão no homem que precisa arrastar pessoas que não querem ir. Existe uma pressão em cima dessas pessoas. Existe uma pressão sobre um homem. Existem pessoas de puxar pessoas para um lugar que é melhor para eles. Moisés não chegou na Terra Prometida. Todas as coisas boas que Moisés fez por aquelas pessoas, ele não conseguiu fazê-lo chegar na Terra Prometida porque o pessoal não queria mudar. Jesus disse, vocês mataram seus profetas. Ele falou para os servos, o casamento está pronto, mas aqueles que foram convidados não são dignos. Vai lá e chama as pessoas que tiverem, quem você encontrar e chama. Ele foi lá fora, pegou quanto que eles conseguiam encontrar, tantos bons quanto os ruins. Tanto que alguns de vocês pensam que vocês são muito bons, que vocês, seu chamado é muito bom. Você pensa que seu chamado é muito bom para ele morrer. Então agora ele tem que usar outra pessoa. Eu ouvi o apóstolo falando sobre dinheiro vem. Por que Deus me escolheu? Todos esses grandes pregadores que estão aí com todos esses televangelistas. Por que ele veio aqui e pegou eu? Ele é um pregador primeira geração. Não tem nenhuma linhagem. Ele não é o Júnior. Ele não está na linhagem. Deus pegou ele e tirou de Gazma, uma cidade. Tirou de Gazma e falou, eu vou te usar em Daryl. Vocês não estão entendendo.
Eu estou tentando fazer alguém testificar aqui comigo. Vocês não entendem. Gazman e Darren não eram Gazman e Darren como é agora. Gazman e Darren tem alguns prédiozinhos, alguns complexos, umas lojinhas agora, tem umas rodovias agora, algumas vizinhançazinhas. Quando Deus chamou ele e falou para ele em Gazma e falou para ele, eu vou te usar em Darrow, não tinha nem como eu fazer isso, Senhor. Eu não consigo ver você. Não consigo ver isso, desculpa. Nós estamos escrevendo a história, vocês não sabem da história. Deus falou, vou te chamar. Vocês nunca ouviram falar de Gazma? Vocês nem sabem ainda onde é Gazma. Nunca ouviu falar em Gazma, nunca ouviu falar em Darrow antes do apóstolo. Se eu tô mentindo, se você nunca ouviu falar de Darrow, fala sobre alguém de colocar um lugar no mapa. Nunca ouviu falar, você nunca teria ouvido falar de Darrow. Existe um motivo pelo qual isso ainda está florescendo. Eles vêm, eles vão embora. Eles mentiram. E aqui o lugar a gente nunca parou. Ele só continua decolando. Não porque ele teve um sonho de ter um avião um dia. Eu falei para vocês da última vez. Ok, Senhor, eu vou ficar. Vocês têm que tirar esses quadros de visão, arrancar da parede. Eu vou falar de novo para vocês. Não, eu não vou falar mais. Você quer ficar com seu quadro de visão? Fica com seu quadro de visão. É seu, é sua escolha. Mas você nem consegue ver o que Deus está tentando te mostrar porque você está olhando para o que você tem no seu quadro lá. Você sabe que objetivos são limitantes? E Deus fala, e Deus disse, não tem nenhum lugar na Bíblia que fala, faça um objetivo, crie um objetivo. Muitos são os planos que os homens fazem, mas o fim deles é morte. Não significa que você está no que está num caixão, significa que fruto não está vindo. Então, eu falei que você ia sangrar um pouquinho aqui essa manhã. Tira esses planos de quadro de visão da sua mente e da sua parede. Jesus ia ter quadro de visão. Jesus tinha um... O plano de Jesus. Isso aqui é minha audiência target, minha audiência alvo. Essas são as pessoas que chegaram a cansar. Você imagina Jesus fazendo isso? Eu já passei por isso. O apóstolo veio e falou, o que é isso? O que são esses quadros de visão? Eu tive que explicar, isso é aquilo, aquilo é aquilo. Ele falou, tira esses quadros de visão daí. Eu falei, como tá matando meus sonhos? Obrigada. Por matar os meus sonhos. Porque quando os meus sonhos morrem, os sonhos de Deus se levantam. Vocês não estão pegando o que eu falei, mas deixa eu falar de novo. Vocês não pensam que isso é importante. Ok. Eu estou ouvindo também. Eu não tenho nada escrito, eu também estou ouvindo de Deus agora. O sonho de Deus consegue levantar só quando os seus sonhos morrem. Isso se chama ressurreição. Estão matando os meus sonhos. Eu comecei a encontrar as pessoas que eu tinha colocado na parede, nos sonhos, depois que eu tirei os quadros dos sonhos.
Eu tinha um negócio com a Universal Recording de gravação. Eu tinha lá, era com gravadoras, eu tinha contratos, eu seria o próximo, sei lá, quem quer que seja, certo? Eu não quero ser próximo a ninguém, eu sou eu. Eu quero ser o que Deus me criou para ser totalmente. Tava com um negócio na mesa já para negociar. Será que eu falo essa história mesmo? Será que eu vou me incriminar aqui se eu falar essa história? O negócio na mesa era para eu ir para uma grande igreja. E se eu falasse o nome, vocês iam saber. Eles me chamaram. Me chamaram para vir para um evento. E depois, aí eu me programei para ir, mas no mesmo dia o apóstolo tinha que pregar em outro lugar. Preste atenção, vocês têm que pegar o que eu estou falando. Apóstolo ia pregar em algum outro lugar. E, de alguma forma, eles fizeram uma confusão com os voos, com as... Eles não fizeram os horários de voo, não marcaram os voos da forma certa. Então, mas aí eu fiz ali, eu já tinha ali, eu não consegui marcar para ir para o evento, eu já tinha visto ali que já era uma, a graça de Deus já estava movendo ali, já era. Eu persisti, não peguei o que Deus estava me falando para não ir. Vocês não precisam de um rei, nós queremos um rei. Deus falou para eles novamente, vocês não precisam de um rei, nós queremos um rei. Deus, fica mais específico, o rei vai pegar as filhas de vocês e usá-las da forma errada, vão pegar seus filhos e eles morrerão para a guerra deles, vocês não precisam de um rei. Sim, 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 nós te ouvemos, profeta. Te ouvimos, profeta, mas nós queremos um rei. E sabe o que Deus faz? E você, Deus vai, de vez, deixa a gente. Ah, Deus, ele é soberano. Ele não, ele vai. Ele quer ver onde você. Ele deixa você ir onde você quer ir. Sabe o que ele fez? Ele foi e ungiu. Eu não consegui entender. Ele foi e ungiu Saul para ser o rei. Por que você ungiria alguém que você não quer? Então eu pensei. Eles falam que querem um rei. Eu amo eles tanto. Pelo menos eu vou ungir alguém para ser um rei. Mas a gente sabe como Saul se comportou. E aquela coisa, isso continua acontecendo. A gente está escolhendo. Nós estamos escolhendo. Salomão falou, me dá sabedoria para o seu povo, Salomão, para fazer. Jesus falou, maior do que Salomão sou eu, sabe por quê? Porque Salomão devia ter respondido, seu reino vem assim como... Deus não pergunta o que você quer. Não, ele vai perguntar o que você quer. Deus vai te perguntar, na verdade, o que você quer. Vocês pensaram que a resposta de Salomão era profunda? Jesus disse, maior do que Salomão está aqui, sou eu. Como é que ele provou isso? Porque não minha vontade. Não é sobre o que eu quero. Se você funcionou lá na época que ele viveu, mas se você olhar no fim da vida de Salomão, ele foi carregado por aquelas mulheres burras, mulheres estranhas, que com costumes diferentes e escolhas diferentes, ele teve um fim de vida ruim. Vai para o próximo versículo. Quando o rei veio, ele não estava com uma roupa de casamento. Ele está lá, mas estava sem a roupa do casamento. Mas ele não estava com a roupa do casamento. Fala aleluia. Ele falou, como que você não está com a roupa do casamento? Ele não repreendeu ele. Ele falou, amigo, por que, que você não tá aqui sem a roupa do casamento? E ele estava o quê?
Então, o próximo versículo, ele estava sem palavras, ficou sem palavras, o rapaz. O rei falou para o servo: prenda ele, amarre os pés e as mãos, leve para ele lá para longe. Por que, que é tão difícil, por que, que é tanto desafio? Ele falou. Por que, que aquele homem não respondeu ele? O homem escolheu não responder, foi desrespeito. Eu não estou. Se eu soubesse o que ia acontecer, eu falaria: não, eu vou tentar lavar, não secou a roupa do casamento, vou pegar minha roupa do casamento rapidinho. Eu tentaria responder de alguma forma. Se eu soubesse que o Scott ia vir depois, espera, me dá 2 minutos que eu vou. Deixa eu achar lá minha roupa do casamento. Ele olhou para ele, ele ficou sem falar nada. Por que você não está com a roupa do casamento? Por que você não estava na conferência? Você não me fala o que fazer, Deus fala para mim. Deus me chamou. Eu venho para a igreja quando eu quero vir para a igreja. É um país livre. Veja como que isso está funcionando, esse país livre. Toda essa liberdade falsa. Quem é aquele que o filho liberta é livre de verdade. Ele está sem palavras. Amigo, por que, que você está sem a roupa aí? O que está acontecendo sem a roupa do casamento? Ele teve o nervo, ele teve a coragem de não responder esse homem. Aprende e não deixe ele sair correndo. É hora dele ir embora. Vocês lembram a Kim? Acan. Alguns não lembram do Acan. Quando eles tentaram chegar na Terra Prometida, ele continuava andando em círculos. Tem uma coisa errada. Por que a gente continua essa nuvem aqui? Por que a gente não consegue passar por isso? Foi porque tem um Acan no acampamento. Ele escolheu algumas coisas que eram ordenadas a não pegar. Vocês têm que parar de aceitar as coisas que eles te oferecem no sistema. Pare de aceitar e chamar de bênção, por favor. Deus não abriu aquela porta. Peraí, eu tenho que parar. Deus não abriu aquela porta. Busque e você achará. Bata e a porta se abrirá para você. Tudo que você buscar, você vai achar. E só porque a porta abriu, não significa que é aquela porta que é para você entrar nela. Mas você continua batendo naquela porta? É a porta de Deus? É a porta que Deus te ligou? Ou é porque alguém falou para você que era? Ele ficou sem palavras. Tira ele daqui. Ele vai afetar os outros. Depois de não muito tempo, todo mundo vai começar a querer ficar escolhendo. Ele está falando, o homem é homem, a mulher é mulher. Você tem liberdade de escolha. Você fala para as crianças, pode ser quem você quiser ser. Não, não pode. Quantos já ouviram isso na escola? Você pode sonhar, você pode ter. Sabe quantos sonhos doidos eu já tive na minha vida? Quando você vai dormir, sabe o que eu estou falando? Uma vez eu acordei, era um Tiranossauro Rex. O que a gente está falando? Esses sonhos doidos. Você pode sonhar, se você puder sonhar, você pode ter, você pode ser. Vê as escrituras se fala, você pode ter tudo o que você quiser. Pega o versículo fora do contexto. Ah, você pode ter o que você fala, o que você deseja. A gente está na igreja, a gente sabe. Tem que justificar com o versículo que você quer. Você pode ter o que você fala. Sim, mas o versículo antes fala primeiro, tenha fé em Deus. Então, antes de você ter o que você fala, você tem que ter a sua fé em Deus. Sim, você pode ter o que você fala. Sim, você pode ter o que você fala. Você tem que parar de brigar com os bloqueios que Deus coloca. Você fica persistindo, você persiste. Eu voltei para o contrato aqui. E era meu tempo ali, minha hora. Meu momento. Mas eu sabia o que Deus me chamou para fazer. Você vê minha cara? Eu sabia. Deus me chamou para isso. Ninguém vai entender. Eles vão querer. It's ok. Deus me chamou para isso.
Então eu persisti. Eu fui lá e fiz contatos. Oh, nós somos... Oh, me perdoa, a gente nem sabia o que estava acontecendo. Nós preparamos para você a primeira classe para você chegar lá. A gente não sabe o que foi o erro que deu. Ele já tinha me dado permissão. Me ouça. Vocês têm que pegar o que eu estou falando. Apóstolo te deu permissão para isso? Sim, ele me deu permissão para ir. Ele falou, filho, você pode ir. Nós vamos lidar aqui, tudo bem. Segunda Reis 2:8, coloca no telão que eu não vou ter tempo. Você pode abrir. Segunda Reis 2. E aconteceu de quando o Senhor foi pegar Eliseu e Eliseu foi com Elias para Gilgal, ele falou para ele: "Fica aqui, eu falo para você. Porque o Senhor me enviou para a batalha." E Eliseu falou, Eliseu falou, assim como o Senhor vive, eu não vou sair daqui. Então eles foram para a batalha. Agora, Elias deu a Eliseu a escolha. Fica aqui. O Senhor me enviou para a batalha. Fica aqui. Fica aqui. Espera por mim, daqui a pouco eu já volto. Aquele homem falou, enquanto o Senhor viver, meu Deus. Isso significa que ele ia passar a própria vida dele. Parece morte para mim. Enquanto o Senhor viver, assim como enquanto o Senhor viver, eu não vou deixar você. Isso aconteceu mais umas duas vezes, mas a escolha foi dada. E parece quase que uma instrução. Espera aqui, eu falo para você. Por que que ele faria isso? Por que que Deus deixaria dar as instruções, mesmo que ele sabe que não é a melhor coisa para você fazer? Por que que ele deixou isso? Deus está fazendo a gente ficar como ele. Ouça, vocês têm que me ouvir. Deus está fazendo nós ficarmos igual à natureza dele. Ele não está fazendo a gente. Ele está tentando revelar para nós que a natureza já está dentro de nós. No princípio, aqui é uma outra escolha. Lá no princípio, ele falou, façamos o homem à nossa imagem, à nossa semelhança. Hã? Fala, esse sou eu. Fala comigo, esse sou eu. Então, eu estou na imagem de Deus. Eu sou a semelhança de Deus. Depois ele começa a falar para eles o que fazer. Seja frutífero, multiplique, reponha a terra, tenha domínio, repete. Faz tudo isso de novo. E depois ele fala, ele criou um jardim, colocou eles no jardim, e eu já li essa manhã, e no meio do jardim estava a árvore da vida, certo? Ele falou, venha, e tem a árvore do conhecimento do bem e do mal. Mas no meio do jardim estava a árvore da vida. No meio de você tem um jardim, a árvore da vida. Quando alguma coisa está no meio, existe um equilíbrio. Quando eu estou no meio, eu não tenho que escolher o lado. Eu estou equilibrado já. Mas o que o inimigo quer fazer é fazer tirar você do meio e fazer você ficar escolhendo. E um homem com uma mente dupla, ele é instável em quantos dos seus caminhos? Todos? Então, bom, mal, bom, mal, bom, mal, bem, mal. Não, tem que ficar no meio. Bom, mal, bom, mal, bom. Não, não tem ninguém bom, só um. Jesus falou isso. Ah, você é bom, só tem bom que é um, que é Deus. Ele falou, se ele falou isso, eu vou falar isso também. E vocês têm que falar isso também. E agora, existe uma forma que ele descreve a árvore. Ele falou, pareceu boa para comida. Pareceu boa. É uma boa oportunidade. Look good.
Uma boa promoção. Obrigada, Senhor. Você grita e dá louvor a Deus. E não foi nem Deus. Não seja uma das pessoas. Deus é uma pessoa que faz, tira pessoas do caminho. Tira você do caminho. Você não vai mudar, tchau. Vou tirar do caminho. O que você está falando? Eu não estou inventando. Você não vai fazer diferente. Eu já vejo que se você fosse mudar, você já ia mudar agora. Você não vai nunca morrer para si mesmo. Você nunca vai pegar sua cruz e andar. Você não vai fazer isso. Você fala que vai fazer, mas você não vai fazer. Eu tenho que tirar isso do caminho para as pessoas conseguirem ter outra... Eu sou um filho de Deus. E daí? Você é um filho na manifestação? Um filho na manifestação? Todos quantos são guiados pelo Espírito de Deus, eles se tornam filhos de Deus. Sim, o filho, ele escolhe ser liderado. Ele está abrindo mão da escolha dele para qualquer outra coisa. Isso é a diferença entre um filho criança e um filho manifesto. Deixa as coisas de criança de lado. Alguns de vocês tirou o sonho, pegou sonhos no Instagram. Você viu alguém fazendo, você vê uma forma sobrenatural de fazer. Você fala, ah, eu consigo fazer isso e colocar Jesus nisso. Eu vou orar em línguas e fazer funcionar melhor. A gente já viu isso antes. Sangre. Sangre. Eu vou falar para vocês, sangre. Mateus 22, de novo. Eu não cheguei no versículo que eu queria chegar. Versículo 14. Ele fala. Mateus 22, 14. Porque muitos são chamados. Você lê. Porque muitos são chamados, mas poucos são escolhidos. Lê novamente. Porque muitos são chamados, mas poucos são escolhidos. Lê de novo. Porque muitos são chamados, mas poucos são escolhidos. Jesus está falando sobre o caminho largo e o caminho estreito. E poucos são aqueles que vão no caminho estreito. Porque muitos são chamados, mas poucos são escolhidos. E eu anotei isso, você está pronto. Os que ficam escolhendo não conseguem ser escolhidos. Não podem ser escolhidos. Quando você é escolhido, você não tem escolha. E o que nós não entendemos, Jesus falou, não tem ninguém que deixou pai, mãe, filho, família... E por causa do evangelho, isso é difícil fazer. O quê? Deixar o quê? Tudo. Mas você não terminou a frase. Por causa do evangelho, que não receberá 100 vezes mais agora. E você está agora, ele está listando aquelas coisas de novo. Você vai receber tudo isso nessa vida agora. Mas é difícil deixar para trás, para o evangelho. É difícil. Por que é tão difícil? Nós temos ficado conformados com esse mundo. Não se conforme com esse mundo, mas seja transformado pela renovação da sua mente. Traga a sua mente de volta para onde ela tem que ficar nova. Você se conforma com esse mundo. No nome de Jesus, como é que você vai fazer isso? Apóstolo está falando sobre todos esses sistemas lá do mundo, ideias do sistema do mundo entrando no sistema da igreja. A igreja a gente chama de crescimento da igreja. A igreja, de acordo com o versículo, a igreja tem que estar diminuindo. Eu sabia disso, eu sabia. Eu sabia quando a pandemia começou. Eu sabia. Tem pessoas. Eu sabia que a pessoa não ia voltar. Fica em casa, então. Ei! Ele falou essa manhã. Se não está semeando, funcionando para você, se você não quer estar aqui, não venha. Eu vou. Não venha. Não venha.
Porque só vai ficar no caminho, você só vai atrapalhar. Ouça, vocês têm que entender, é por isso que Deus, as pessoas ficam precisando de pessoas virem para a igreja. As pessoas querem ter dinheiro, crescimento de igreja, porque pensam que é dinheiro, crescimento de dinheiro. Eles não fizeram porque Deus chamou para fazer. Eles estão fazendo porque o banco chamou. Conferências onde eles trazem alguém para mostrar como que eles estão aumentando a doação na igreja. Não tem como você aumentar a doação se a vida da pessoa não aumenta. Se eu estou ensinando vida como eu deveria, então a sua vida tem que melhorar, aumentar. E aí o aumento da sua vida vai trazer o aumento de tudo. Não vem aqui com plano de 30 dias para levantar dinheiro. Não faça isso aqui, não. Senta aí. Crescimento de igreja. Quando você vai. Vocês vão pra rua ganhar pessoas. Vamos. Ele falou muito rápido. Eu só fico imaginando o que Moisés passou. Lê, porque muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Então você está me dizendo que tem muitas pessoas que são chamadas, sabe? Você vê como é que as pessoas justificam o que estão fazendo? O que eles falam? Deus me chamou para fazer isso. Ninguém se importa. Eu vou dizer de novo. Fala de novo. Ninguém se importa. Isso já tem que ser a resposta que tem que dar a pessoas. Ninguém se importa. Você não acabou. Deus me chamou para fazer isso. Eu fui chamado para fazer isso. O meu chamado é. Meu dom é. Ninguém se importa. Porque muitos são chamados. Ele falou que é chamado também. Quantos pregadores? Uma vez eu vi uma rua, era uma milha. Eu vi 8 igrejas em uma milha. 2 quilômetros. Eu falei, não tem como Deus estar usando todo mundo assim. Todos esses, numa milha. Todos ao mesmo tempo. Então, o que eles fizeram foi... Eu vou duvidar do chamado de alguém? Eu não, você foi chamado. Mas você foi escolhido? Então, a diferença entre os chamados... E os escolhidos está, é abrindo a sua mão, abrindo mão de você escolher. É você abrir mão de você escolher. Então Deus vai chamar você, certo? E a sua próxima resposta tem que ser. Paulo falou da forma certa. Caiu do cavalo, a Bíblia fala. Ele caiu do cavalo lá. Primeira coisa que ele falou, quem é o Senhor, Senhor? E quem tem que ser o Senhor? Quem é o Senhor? Ele disse, eu sou o Jesus quem você está perseguindo. E a próxima pergunta que ele faz é, o que o Senhor quer que eu faça? Ele não falou para Jesus o que ele estava fazendo, o que ele queria fazer. Mas sabe, Jesus, eu estou fazendo esse trabalho para você. Eu fui chamado, eu vou reunir essas pessoas, porque eles não sabem o que estão falando. Eu estou numa missão. Senhor, o que o Senhor quer que eu faça? E se ele não falar nada, fique firme, fique quieto.
Nós vivemos dentro da ilusão de escolhas. É a maior ilusão que nós temos na cultura ocidental. Você pode fazer o que você quiser. Serviço ao cliente. Isso não é de verdade. As pessoas querem te vender coisas. Eles não se importam com você. Eles parecem que se importam, mas não se importam. Eu sei que algumas igrejas têm bom serviço ao consumidor. Nós te amamos. Então morre para mim. Morre por mim. Muitos são chamados. Então, na arena. Então, você. Ah, eu comecei. Agora é muito fácil de você montar uma empresa. Agora é fácil. Agora eu montei uma empresa. Agora eu incorporei. Eu tenho uma corporação. Agora eu tenho um website. Nobody se importa. Você vê quão fácil que é. Ah, abri o website, montei uma empresa. Pega uma licença para vender, para revender. Você pega tudo na internet. Não tem que encontrar com ninguém de verdade mais. Você vai lá e assina, matricula. Você é ordenado ministro online. Você só paga uma taxazinha. Por uma taxazinha pequena. Vai lá e assina. Alguns de vocês têm que colocar essas coisas na cruz. A gente está rindo, tá? Alguns de vocês têm que colocar isso. Você não sabe que aquilo está vivo até que aquilo morra. E alguns daqueles sonhos e aspirações você não recebeu de Deus. Mesmo que você tivesse recebido de Deus, Abraão recebeu Isaac de Deus. Oh. Em Gênesis 12, ele falou para Abraão, sai da sua terra, da sua parentela, para uma terra que eu vou te mostrar. Ele falou, olha, você pode ir se você quiser. E ele falou, não, sai. Então, Abraão saiu. E ali, quando ele começou a falar para ele, eu vou te abençoar. Eu vou fazer de você uma bênção, essas outras coisas, certo? Ló foi uma escolha. E aí, começou a haver uma discórdia entre Abraão. Ele falou que todos tinham grande riqueza. Oh, nós fizemos acontecer, nós estamos aqui. Nós temos grande riqueza, mas agora eles estão brigando. Então, o que Abraão faz? Ele dá a Ló a escolha. Ele falou, olha lá, escolhe para onde você quiser. Se você quiser ir para lá, vou para lá. E da forma que o versículo descreve, era uma terra, antes de ser Sodoma e Gomorra, era uma terra que parecia bonita. Ló escolheu aquela terra. Abraão foi embora e foi para outro lugar. Vocês estão vendo isso? Ló fez a escolha errada. Não deveria. Abraão não deveria ter escolha. Se Abraão, para onde você está indo? Eu falei pra você, não. Imagina Deus falando com ele, não. Se você brigar com a Maí, se você brigar com Abraão, você vai ser escoteado. E não falando disso. Vocês nunca viram chicoteado assim? Da próxima vez que eu vou te dar a mãe falando para a criança, eu vou te dar agora o motivo para você chorar. Agora para de chorar. Eu não vou mais fazer de novo isso. Ló deveria saber. Vocês sabem por que vocês têm dinheiro, né? Vocês sabem por que a gente está aqui, né? Lembra de onde nós viemos, né? Nós só estamos aqui porque nós fomos com Abraão. Eli
Elias. Eu não sei se vocês sabem porque os nomes são tão familiares. Elias. Elias. Eliseu se tornou Elias. Eliseu se tornou Elias. Ele poderia ter pedido um pouco mais. Como assim? Ele queria uma porção dobrada. Seu reino vem, a sua vontade seja feita. O que, que Deus quer? Ok. Eu vou te dar o que você pede. Uma porção dobrada. Uma porção ilimitada. Ok. Legal, legal. Mas eu entendo isso, o tempo que passou. Vocês me entendem? Mas eu não estou lá. O véu foi rasgado. Peça o que você me quer. Peça o que você quer. Ele não precisa vir em sonhos, eu vou dizer para ele. Seu reino venha, sua vontade seja feita. Alguns de vocês estão esperando por um sonho, por um momento, por essa coisa grande. Todos os dias tem que ser, Senhor, qual é a sua vontade? Fale, Senhor, qual é a sua vontade? Todos os dias tem que ser, Senhor, qual é a sua vontade? Senhor, qual é a sua vontade? Você fala isso quando você ora. Você acorda de manhã e começa a orar em línguas. Sim, ele falou, quando você ora, ora sim. Pai, nosso Pai que está no céu, santo seja o seu nome, seu reino venha, sua vontade seja feita na terra, assim como é no céu. Até Jesus chegou lá no final e quase parecia que ele estava de escolher. Ele falou, vocês têm que entender como ele sentiu isso. A gente quer fazer demandas em Deus, não. Mandar em Deus. Não, não é a minha vontade. Ele falou, Senhor, Senhor, Jesus viu outras coisas, viu milagres acontecendo, pessoas sendo curadas, sendo ressurretas. Ele falou, isso está funcionando, talvez é o que a gente foi chamado para fazer aqui. Talvez é o que a gente foi chamado para fazer. Senhor, se você puder, deixa esse cálice passar. Ele não falou, Senhor, eu vou passar esse cálice, eu vou deixar, eu não quero não. É o que a gente faz. Deus chama e você corre com o chamado. Minha mãe está falando do meu irmão mais velho. Ela colocava o suco para ele. Ele queria tomar tanto aquele suco que ela, quando ela tava, antes dela terminar de encher o copo, ele pegava e começava a beber e deixava cair na mesa. Alguns de vocês estão com um copo vazio. Estão tentando ir num chamado que você não está cheio ainda para ele. Você não tem suficiente para sua jornada. Porque você pegou o chamado, mas você saiu correndo para onde você queria ir. E ele não terminou de derramar. Eu espero que eles estejam assistindo. Eu espero que as pessoas se retifiquem, Senhor, porque você vai. Porque olha o que Deus vai fazer. Ele vai deixar você ir para sua vida medíocre se você quiser. Ele vai deixar isso acontecer. E você vai deixar tudo isso na mesa, em cima da mesa. Vão haver choros no céu. Algumas pessoas vão estar chorando porque vão ver a visão do que poderia ter sido e o que você escolheu. É ok, preste atenção, eu vou fazer mais fácil. É ok se você se sente assim, você se sente uma paixão forte dentro de você, você tem um sonho, Deus colocou a mão dele sobre você de uma forma especial. Você pega isso e você devolve para ele. O fato de que você tem um dom está mostrando que Deus está com expectativa de você dar esse sonho de volta para ele. João 3,16 fala. João 3,16, versículo favorito de vocês, cita para mim. Porque Deus amou tanto o mundo que ele deu o seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. E depois, os que creem nele significa o que o único filho de Deus fez. Então ele morreu, ele deu para morrer.
Vocês não estão vendo? Ele deu. O dar dele significa crucificação, que depois virou ressurreição. Mas nós não chegamos na ressurreição porque nós não queremos morrer. Então, quando Deus te dá um dom, coloca esse dom na cruz. Sim. Coloca sua visão na cruz. Sim. Sim. Muitas pessoas têm que parar de fazer esses programas nas igrejas. Não tem programas na Bíblia, programas. Esses programas estão te fazendo ficar devagar. Senhor, vou concluir. Senhor, a igreja está me chamando. Eu vou fazer em Darrow. Senhor, eu pensei que você fosse me usar. Quando Deus falou para meu pai que ia usar ele em Darrow. Ele começou a falar que eles vão vir do sul, do norte, do leste, do oeste. Eles vão vir aqui para Darrow. Vão colocar gasolina no carro, vão vir de avião e vão estar felizes de chegar aqui. Para onde é Darrow? O lugar que você nunca ouviu antes do apóstolo Leroy Poston, do apóstolo Leroy Thompson Sr. Eles vão vir de todas as partes. Então, ele senta lá atrás de uma montanha em Darrow. E prega para as pessoas que Deus deu para ele. Eu não estou aspirando ter duas igrejas no mesmo local. Isso é uma mentalidade de franquia. É o que a gente recebeu do mundo. Ele sentou lá e tudo que Deus fala para ele. Por que a gente não faz isso? Por que a gente não faz isso na igreja? Por que a gente não faz aquilo? Que Deus não está falando para fazer? Não importa quão bonito pareça. Se Deus não falou, eu não vou fazer. Tem que morrer.